A pessoa que dorme com você não aguenta mais passar a noite em claro por conta do seu ronco. Atrapalha muito, né? Bom, mas a solução para o seu problema de ronco pode ser esse aparelho intraoral, né? Que eu não sei se você sabe, mas grande parte dos problemas de apneia e de ronco é por conta da posição da mandíbula e da má posição dos dentes, que acabam fechando a passagem de ar, provocando uma passagem de ar forçada e, consequentemente, o ronco. E esse aparelho aqui, ele faz justamente o movimento de melhorar essa passagem de ar para que você tenha uma noite melhor de sono e também, né, não atrapalhe o seu companheiro, sua companheira, salvando aí seu relacionamento.